isso é um lugar super secreto. E hoje vamos ver muito mais igual a esse. Comenta secreto se você está animado, se você está dando coração. Primeiro lugar secreto do nível fácil. Vamos ver. Ah, mano, esse daí eu vi. Esse daí, não, mano, esse daqui, galera, é literalmente ir naqueles carrinhos ali. Querendo ou não, é um lugar secreto que você pode entrar dentro dos carrinhos. É mó legal, mano, fazer isso. Vamos tentar fazer isso agora. Vamos lá, galera. Agora a gente só tem que achar esse lugar pra gente poder chegar lá. Eu não sei onde é que eu tô, literalmente. Nossa, tô bem pertinho, mano. Ah, que legal, mano. Parece certinho aqui. E tamo com o Larryzão, mano. Skinzinha do Larry, hein? Boneco de neve mais brabo de todo, que sabe fazer todas as burras no bloco dash. Então, bora lá, meu filho. Mostra suas habilidades aí, entrando dentro do carrinho da Hot Wheels. Não, nem sei se é do carrinho da Hot Wheels. Até os bots vêm pra cá, mano. E é assim, eu acho que é um dos ótimos lugares secretos, né? Não sei, será que tem gente esconder aqui dentro, mano? Eita, rapaz, olha. Tô zoando ali, ali é animação. Falando a verdade, achei mó topzão. Porque, tipo, é uns carrinhos meio que do Bob Esponja. E dá sim pra você esconder aqui, hein. Imagina você ficar aqui, ó, ninguém te acha. Deixa eu ver se vocês vão me achar. Nossa, quase, mas a gente ficou bem seguro. Vamos lá, então, pro segundo lugar secreto. E esse daqui, pessoal, ainda é nível fácil. Só que a gente tá no outro mapa do Bob Esponja. Porque tem uns lugares secretos lá que é bem top. Vamos ver, é, beleza. Ai, vai lá no Siri Cascudo, tem certeza que vai lá no Siri Cascudo. Quê? Mano, uai! Oxi! E aquele carro ali? Mano, aquele carro não tinha. Ele não tinha. Não, literalmente, ele não tinha na versão original. Esse carro acabou de adicionar. Mas eu não tinha visto, não, gente. Pera, tem mais um carro e ele é, tipo, gigantesco. Comparado com aqueles do outro mapa que a gente viu. Olha lá. Aí quando o boneco tenta entrar, ele meio que acaba caindo. Engraçado que, olha só, a pessoa tá meio que voando. Oxi, vamos tentar fazer isso. Vamos lá, pessoal, tamo aqui no Dolby Jelly. E eu vou tentar fazer aqui essa questão. Mas só que vou passar de uma forma normal aqui. Porque tem um outro jeito, que eu acho que vocês já até chegaram a ver aqui no canal, é, pra gente poder chegar lá naquela parte bem mais rápido. Só que eu vou tá fazendo aqui, ó, bem tranquilão, passando bem aqui dos lados. E, meu filho, é complicadinho esse mapa do Bob Esponja, tá? Não é por nada, não. Mas ele tem vários lugares pra poder passar. E às vezes se torna complicado. Mas tá bom, ó, já tamo pro play já, meu filho. Já aprendemos demais nesse mapa. Ó, chegamos bem aqui, beleza, passamos. Ok, e é aquele jeito que eu falei com vocês, se a gente chegar mais rápido, é bem por aqui, ó. É bem por aqui, eu já fiz uma vez. E, mano, é incrível, mano, é incrível. Ó, vamos passar então. Chegamos bem aqui, ok. GG, pegamos a bolha. Não, boneco. Pera aí, gente, vou tentar chegar. Seguinte, pessoal, cheguei aqui e é mais ou menos assim. A gente tem que chegar bem por aqui. Não, rasteira não, boneco. Ai, não acredito que eu... Gente, como que eu pude usar rasteira aqui nesse mapa, mano? Que do nada. Tá, agora vai dar certo, ó. Vamos lá, que não, senão o tempo do mapa acaba. É que, ó, é que boa, meu filho. Boa. A gente tem que tá mirando pra cá. Vamos dando dash, esperando subir um pouco, tá? Não pode dar dash sem esperar subir. Beleza, agora a gente vai aqui pra frente. Beleza. Ok, espera subir. E vai, mano, vai ter que ser bem no cantinho mesmo. Ok, dá dash. Opa, conseguimos, passamos. É o seguinte, pessoal, é bem aqui, mano. Nossa, olha o carro, ele existe mesmo. Que da hora. Não. Ah, mano, tinha que acontecer, né? A gente tinha que cair aqui nesse mapa, né? Não tem jeito, mano. Que isso, pessoal. Olha, vocês viram, eu consegui subir ali sem precisar da bolha. Mano, que isso. Olha lá de novo. Beleza, pera, vou tentar mais uma vez. Vamos ver se tem jeito da gente tentar mais uma vez aqui. Ó, subimos. Agora utiliza aqui a bola. Beleza, e vou tentar ficar em cima do carro, é isso que é meu objetivo. Em um, em dois, em três. E vai, boneco. Não, ai, varado o bloco, mano. A gente vara no bloco, ai. Não tem jeito não, ok, mais um do nível fácil. Beleza, que tá acontecendo aí, mano? Ok, o pandinho vai subir. Ah! Essa é da hora, mano. Ó, e você fica ali, ó. Só dando espatulado no Lula Molusco. Só não pode virar Lula Molusco ali, né? Mas, ó, pelo que a gente viu aqui, pessoal, é o seguinte, pra gente poder ir lá em cima do balde, a gente teria que virar Lula Molusco. Mas não precisa, a gente pode utilizar água viva, que a gente consegue subir lá em cima e meio que usar a espátula ali em cima sem virar Lula Molusco. Mas ali, ó, virou Lula Molusco ali no final, hein? Ai, vou tentar fazer esse desafio mais hardcore ainda. Tá, tudo começa bem por aqui, galera. E a gente precisa chegar lá naquela água viva, que é especificamente, tem que ser ela, porque se for outra, não dá certo também. É essa daqui, ó. Beleza, a gente chega aqui, pula e dá o dash. Nossa, mano, quase, tá? Nossa, aí, ó, consegui.
Beleza, agora estamos aqui em cima. E aí? E aí? Tem ninguém aqui? Mano, vou até fazer emoji de animação. Sai! Nossa, galera, que isso, mano? Que sai! Boa! Galera, que é muito divertido, mas é muito perigoso também, porque senão o Lulu vem atrás da gente, mano. Ok, sai. Sai daqui também. Beleza, vocês não conseguem me pegar. Boom! Oh, mano, mó da hora, mano, mó da hora. Eita, até agora eu não fui infectado, mano. Vou tentar vencer essa partida só fazendo isso daqui. Será que consigo? Eita, agora tem muita gente. Beleza, beleza. Boa demais. Ó, chega aqui, ó. Não! Bem no final. Eu não acredito. Vamos lá, mais um. E esse daqui é no outro mapa. Oh, que isso? É invisível, mano. Tem um lugarzinho ali que parece que é o início, não é? Ah lá, parece que tá no início. É isso mesmo, lá tem os tobogãzinhos, lá o negócio da fenda do biquíni ali em cima. E a gente fica atrás daquela pedra no invisível, a gente meio que se esconde. Mano, que legal, que legal. Vamos lá, pessoal, eu acho que tá lá bem do início mesmo. É aqui mesmo, ali, aqui mesmo, certinho. Só que tá bem aqui atrás, ali, ó, achei. Aqui, olha aqui, olha aqui, mano, que legal, mano. Ó, dá pra fazer até isso aqui, ó. Ô, mano, esse meio de animação é mó engraçado. Mas é o seguinte, pessoal, pelo que eu vi, dá pra gente poder ficar meio que escondido aqui nesses lugares. Isso é mó top, sério. Tipo, imagina se... E será que tem outro lugar aqui pra gente poder esconder? Aqui, mano, tem um lugarzinho melhorzinho aqui, ó. É meio que... Não dá pra ver, mano. Não dá pra ver, de jeito nenhum. Ó, nem se a gente ficar aqui atrás, mano, dá pra ver, ó. Ok, ok. Nossa, cuidado, cuidado. Agora sobe aqui, beleza. E agora tem esse lugar invisível aqui que a gente pode ficar também. Opa, opa, nossa. Mas da hora, tá, pessoal? Achei um lugarzinho legalzinho pra gente poder ficar. Vamos subir o nível, até porque esse lugar secreto é do nível médio. Olha isso. Oxi, como assim? Olha lá, dá pra gente poder ficar preso ali perto daquelas... Mano, fica preso mesmo? Se a pessoa ficar presa ali, mano, ali dentro, meio que os lulamolus têm jeito de ir atrás de você. Não é? Pelo menos eu acho que é, seja isso. Será que a gente consegue testar isso, mano? Tipo, viu o Lulamolus e a gente se esconde ali embaixo e ele não consegue pegar a gente? Nossa, ia ser mó da hora, hein? Vamos lá então, pessoal, vamos tentar fazer isso agora, tá? E pelo que eu vi, a gente vai ter que achar algum Lula Molusco aí, ó. Aqui, ó, já achei, ó. Beleza, a gente vai vir com ele aqui. Vamos ver, ó, ele tem que seguir a gente, né, mano? Vamos mais rápido, Lula Molusco, pra gente testar o negócio ali, ó, rapidinho, ó. Vem que vem, ó lá, tá vindo agora um monte agora também, né? Ó, é bem por... Cadê, gente? Cadê? Não, aqui, meu filho, aqui, ó, do nada ele se desviou do olhar aqui, meu filho. Vem que vem, ele não vem perto da planta, não. O quê? Mano, esse lugar é impossível, então, deles virem, ué. Ó, se eu não tô me enganado, é aqui, não é? Deixa eu ver se tem gente de entrar assim, ó. Não tem, tem. Aqui, ó, consegui entrar, mano, consegui entrar. Eita, rapaz, que isso, é difícil sair demais, mano. Oxi, oxi. Mano, que isso? Meu personagem tá preso, galera. Meu personagem tá preso. Pera, que eu tô sumindo. Ok, pera aí, dá dash. Aí, ó, consegui achar. Aí, vem cá, Lulus. Vem. Vem cá. Vamos lá pro próximo. E esse daqui, mano. Olha isso, velho. Olha isso, mano. Como é que isso aqui tá no médio ainda? Isso aqui deve ser o mais hardcore, mais difícil de todos. Tem lógica. Oh. Ah, fez o truquezinho da emote, né? Legal, mano. Esse emotezinho é mó da hora. Dá pra parecer que você, tipo, tá invisível, alguma coisinha. Você caiu, assim, e bugou. Não sei. Mas, ó, ficou legal, mano. Eu vou tentar fazer isso aqui. Ó, tá por aqui, ó. Bem por aqui mesmo, ó. A gente pula pra cá. Ali mesmo, naquela água viva. A gente vem e pula pro outro lado. Nossa, que isso? Parece que é impossível. Até o Larry ali tá meio inseguro ali, poder fazer a burla. Pera aí, meu filho, você vai conseguir. Ó, ó, chegou aqui. Vai lá. Ó, ó, ó. Eita! Que? Não é assim não, Larry. Não é assim não. Gente, ainda fez o contrário aqui, literalmente, mano. Ok. Nossa, quase que ia dar certo. Eu tinha certeza que ia dar certo aquela hora ali, tá, gente? Não é por nada, não. Ia dar certinho, ó. Beleza? Pulou? Meu filho, parece que dá certo, mas não vai. Como assim? Ó, ó, chegou aqui, pulou. Deu dash. Gente, mas é só... É um pulinho, mano. É um pulinho que a gente tem que acertar. É literalmente o time de um pulo só. Pera. Ok. Ó, ó, vou começar aqui embaixo pra poder dar o pulinho aqui, ó. Boa. Ah, que isso? Não pegou força. Gente, mas foi muito por pouco aquilo ali. Sério? Ó, ó, de novo. Agora certo. Agora vai. Ó.
Mano, eu fiz certinho. Não, agora eu vou fazer de novo. Agora eu vou fazer de novo. Agora vai, agora vai. Ah! Eu vou fazer igual no vídeo, ó. Vou fazer igual no vídeo, ó. Boa, Larry. Será que tem jeito da gente ir lá embaixo? Deixa eu ver, deixa eu ver. Eita, eita, rapaz, eita. Ó, tem um negócio ali de madeira, eu tava querendo ficar ali em cima dele, mano. Será que tem jeito? Vamos ver, vamos ver. Ó, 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 ó. Nossa, que lugar secreto. E esse cristal? Até o cristal tem física, mano. Que isso, top demais. Mano, tô impressionado que ainda a gente tá... Oxi, oxi. Olha lá o boneco do Mr. Stumble, mano. O Mr. Stumble tá tipo olhando assim, né? Oxi, uai, que isso? Galera, arrumou uma confusão ali, Mr. Stump com os Lumolusca ali, mano. Mas eu acho que a gente tem que achar esse boné no mapa, né? Então vamos tentar achar isso daí, gente. É outro lugar secreto. Ó, já tô procurando aqui onde é que pode... Ah, vi. Vi, mas vi total. Mano, tá aqui nessas aqui bancadas. Só que não é nessa, não é nessa, não é nessa. Ah, não, peraí. É nessa. Mas, uai, não era medo do mesmo do vídeo, não. Oxi, tem um boneco também, gente. Eita, mas não é esse que eu tinha visto, não. Mas esse boneco também é diferente, tá? Do Mr. Stump não é tão parecido. Mas o outro que tá ali, ó. Pera aí, vou tentar mostrar pra vocês ali, ó. Nossa, tem que tomar cuidado aí com os Lula Molusco ali, mano. Que eles tão zangados, mano, atrás de nós. Eita, nossa. Eita, pum. Nossa, mano, nossa, tem que tomar cuidado mesmo. Beleza, vamos lá. Ó, é o seguinte, é por aqui, galera. Ah, ele ali, ó. Ó o bonezinho do Mr. Stump aqui. Mano, eu não diria que é um lugar secreto. Ô, que lugar secreto. Será que tem gente de pum? Ah, tem não. É, o lugar secreto, não dá nem pra ver. Não, dá pra ver assim desde o início do mapa. Só que é uma curiosidade legal. Agora, uma curiosidade legal também é esse carrinho aqui que tá de cabeça pra baixo, gente. Ele é tipo um lugar que você pode passar. Mas como é que foi parar aqui, ó? Olha lá, ele não cai também não, ó. E esse? Tem que pegar a bolha e fazer o quê? Fazer o quê? Olha, vamos subir lá em cima do farol. Mas legal, mano, legal. Vamos ver, será que tem jeito mesmo? Tem jeito não, tem jeito de ficar aí, ó. Aí tem jeito, aí eu sabia, isso daí eu sabia. Tem jeito de ficar em cima desse lugarzinho aí. A gente vai fazer isso agora, pra mostrar como é que é. Bom que bora, e pra você ainda que não sabe onde fica esse caminho, eu vou mostrar pra vocês. É muito simples, aquele ali é o mais simples, eu acho, mano. Mas apesar que ele tá no médio ainda, né. Mas ele é o simplesinho, mano. Dá pra poder fazer tranquilamente. Se quiser pular aqui, ó, pula na ostra já de uma vez. Você já consegue fazer isso, mano. Ah, que isso, quase que eu consegui. Pera aí. Vou tentar fazer isso daqui na ostra e tentar, tipo, fazer um parkour aqui, mano. Eita, mano. Tem jeito de pular nesse daqui de dentro também. Mas vamos ficar a bolha aqui primeiro, gente. Pra vocês poderem ver, ó. Já pode vir assim, ó, direto, ó. Você consegue ficar aqui, tá vendo? Olha só, vou tentar ir pros outros lados. Só que nos outros lados, pessoal, nessas portas aqui que são maiores, a gente tem que fazer com essas ostras. Não tem jeito, entendeu? Tem que vir mais no canto ali pra poder pegar. Tem todo um esqueminha pra gente poder fazer isso, entendeu? Não é tão fácil assim. Mas tem jeito sim. Ó, ó, deixa eu ver se é aqui por aqui, ó. Deixa eu ver se é por aqui. Agora a gente vai usar o bus break. Nossa, quase! Quase. Deixa eu fazer do lado de dentro. Mano, quase. Aquilo ali foi quase, tá? Ó. Eita, skinzinha de bacon. Vamos ver o que vai fazer. Tem uma terrinha ali que dá pra gente fazer aquele emotezinho e se esconder. Que isso? Legal. Eu só queria saber se isso é contra os zumbis, né? Os Lula Molusco lá. Né? Será que eles não acham a gente não, se a gente for ir? Eu acho que não, né, lá, a gente some, literalmente. Tamo começando a ficar no nível mais bruto, né. Esse aqui já é um nível difícil. Vamos lá, galera, vamos pular bem por aqui, ó. Beleza, oxi, tem um sushi ali também. E, mano, é o seguinte, pessoal, vamos tentar fazer aquele negócio lá no castelinho. Só que a gente tem que chegar lá, né, que o castelinho agora ficou bem longe, né. Ó, beleza, vou chegar aqui, mano. Tem um molusco aqui? Parece que não, né. Mas, ó, aqui, ó. Beleza. Eu acho que aqui não consegue pegar a gente, mano. Não tem, é impossível, mano. É impossível. Ó, esse chegou. Agora eu vou me esconder, ó. Vai, meu filho, se esconde. Vai, dois. Não! Ah, eu acho que esse mesmo assim vê. Olha isso, mano. É o balde dançante, mano. Olha aí. Turururururu. Pelo menos dá pra fazer a dança do balde aqui. Vai lá, ó, ó o balde dançando sozinho, mano. Vai lá, vamos ver, mais um de água viva, né. Ah, esse é do Siri Cascudo. Nossa, mas esse, fazer dessa forma aí, gente, é muito difícil mesmo. Olha isso, a pessoa meio que chega lá rapidamente e chega no Siri Cascudo. Eu vou tentar. É difícil, essa daí é difícil. Gente, sabe aquela burlona lá que a gente fez totalmente diferenciada, que a gente pula ali, ó? Então, é mais ou menos assim que funciona, só que aqui tem uma diferença. A gente tem que chegar, pular e virar emo de bola, entendeu? E tem que ter a bola, porque senão a gente não consegue chegar lá rápido e não vai chegar no lugar certo. Então a gente tem que pular
dar um emote aqui. Nossa, que isso? Mano, é muito complicado, sério, é muito complicadinho. Mas eu acho que ainda consigo, hein? Será que a gente consegue fazer isso aqui, ó? Beleza, chegou aqui. Pulou, utilizou um monte de bola. Não! Nossa, dá muita raiva, mano. Porque às vezes você acha que vai dar certo e não dá certo. Olha isso. Como é que não dá certo? Como é que não dá certo? Nossa, cheguei bem pertinho. Gente, sério, sério. Eu já fiquei aqui horas tentando fazer isso daqui, tá? E aí? Mano! Quase! Ah lá, gente, perdi. Ah, mano, não tento não, gente. Vocês viram, né, como é que funciona. Ó, meio que tá ali, pula, vira bola e chega até lá no Siri Cascudo. Dá pra ver como é que é lá dentro certinho no vídeo. Ah, mano, é muito difícil, eu já fiz, só que fazer de novo. Nossa, demora muito. Mas ó, é legal, é legal, é compensando. Agora temos esse daqui no novo mapa, né? Deixa eu ver. Oh, ué, virou o Lamolusco. E aí? Subiu ali na linha de chegada. E vai ficar em cima da caixa de som, né? Ai, ai, ai. Gente, eu não entendo, mano. Eu não entendo. Esse aqui eu não entendi, não. Mas eu acho que é legal, ó lá. Você dá pra escutar um sonzão ali quando tiver em cima ali, né? Vamos lá. Eu nunca pensei que diria isso, mas a primeira coisa que a gente tem que fazer é virar Lula Molusco, mano. Vamos lá, então, gente. Ó, cheguei aqui, virei Lula Molusco. Beleza. Agora a gente chega aqui e vem pra cá, ó. Não, não. O quê? Que? Como assim, mano? Peraí. Peraí. Aê! Olha, dá pra escutar um som aqui, mano. Tum, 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 tum. Plankton, plankton, plankton. É o melhor. É, no caso, ele tá sendo infectado pelo plankton. Ele vai falar que o plankton é melhor, né? Porque, uai, tá infectado. Agora, vamos lá. Tem esse clipe aqui também, que ele é muito difícil, eu acho. Não sei onde é que ele tá. Ah, sim. Ah, sim, galera. Aí, lembrei. Lembrei, mano. Esse lugar é mó top. Dá pra você entrar dentro da casa ali, ó. Da fenda do biquíni. Só que é muito difícil, né? Você tem que chegar ali com a bolha. Tem que ter o emote de bola, eu acho. Porque senão você não dá conta. Mas eu acho que dá sim. Porque meio que você pode dar um dash e você chega lá. Mas não chega assim, ó. Em cimão, assim. Mas vamos tentar. Galera, eu não me lembro exatamente onde é que é. Mas... ah, tá ali, ó. Aquela casa ali vermelha com branco, não é isso? Mas tem várias também dessa casa, hein? Nossa. Cheguei, galera. Tamo aqui, ó. Ó, a gente vai subir. Pode deixar o boneco subir. Dá só um dashzinho só, eu acho, né? E agora a gente vai vir aqui pra cima, mano. Ó, ó, ó. Ó. É um pulo e um dash, ó. Beleza? Não, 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 não. Não usei o modo de bola. Ai, ai, ai. Pera. Fiz tudo errado. E vai, meu filho. E vai. Seja feliz. Nossa. Gente, tem jeito de ficar ali, mano. Só que é muito difícil. Ô, aqui. Eu entrei dentro da casa. Eu literalmente agora entrei dentro da casa, mano. Olha isso. Quê? O quê? Como assim? Mano, a gente quebrou o jogo agora, mano. Olha isso aqui. Lugar secreto. Agora a gente tá no nível mais hardcore de todos. É um nível impossível. Vamos ver como... O que é impossível assim, ó. Ok, pegou a bola de vôlei ali. É, gente, se vocês não saberem, essa bola de vôlei, ela se mexe. Você pode usar ela, brincar com ela na partida. Eita! Oxi! Mano, ele dá a volta no mapa até a bola cair. E ele vai levando a bola, sem ser infectado pelo Lamolusco, pelo que eu entendi. Mano, isso aqui deve ser mó difícil, deve ser legal. É um outro minigame dentro do jogo, mano. Opa, vou tentar fazer isso agora. Pô, a gente podia estar mais... ah, a gente tá perto. Beleza, melhor ainda, mano. Melhor a gente tá perto do que tá longe da bola ali de vôlei. Então, ó, o que eu entendi é a gente pegar essa bola de vôlei e jogar ela. Eita. Tá. A gente não pode deixar ela cair aqui. Opa, não cai não, meu filho. Nossa, mano. Sai. Não sei agora como é que a gente pega a bola. Ai, boa. O Lula Molusco acabou de tacar a bola de... ah, não! A bola de vôlei caiu lá embaixo, mano. Pra quem não sabe, já é game over. É game over. Não consegui fazer isso não, mano. Porque, tipo assim, a bola não volta de novo, entendeu? Ela não respawna, não. Nossa. Ok, beleza. Eu acho que agora vai dar certo, pessoal. Ó, já estamos perto já da bola de vôlei aqui. E agora a gente tem que arrastar ela mais pra cá, ó. Beleza, pulamos pra cá. Vem pra cá. Nossa, agora eu tô focado, mano. Focado pra dar certo. Opa! Agora vai, hein, galera. Nossa, vamos lá com a animação, mano. Como é que eu tô deixando toda hora cair no mesmo lugar? No vídeo foi tudo certinho, tudo legal.
Ó, a gente vem aqui, vai trazendo pra cá. Beleza, já foi bom, já. Foi bom. Não deixa cair. Ah, mano, que isso? Não tem lógica isso daqui, não, gente. Nossa, agora cai mais longe. Ah, não, não, não. Tá aqui, ó. Certinho. Beleza, beleza. Mais longe, mais tempo. Agora é aqui, galera, que eu tô tendo um medaço de passar. Nossa, cuidado, meu filho. Ajuda nós aí, ajuda nós. Peraí. Ok, ok, ok. Não! Mano, só tá cada vez mais pior, mano. Que isso? Pra fazer isso daqui, tem que ser muito pro play. Por isso que não é à toa que tá no... no negócio. Olha lá, não bate em nada. Não bate em nada, mano. Em nada, praticamente. Olha lá. Olha só, bateu ali, beleza, jogou. Não, pessoal, aqui do lado vou deixar pra vocês uma playlist cheia de lugares secretos do Stumble Guys. Vai lá dar uma olhada, tá muito top, tá bom? Tamo junto, galera.